Salve, salve rapaziada, aqui quem fala é Charles Santos. É, o vídeo de hoje vai ser relacionado, né? A simplesmente o Pikachu, cara, que ele foi dar em cima da entrevistadora ali do Novapo Podcast, que é a Lígia, que inclusive tá fazendo um trabalho muito maneiro, né, rapaziadinha? De entrevistar e os MCs de funk, pá. Inclusive, mano, vocês podem ver todas as entrevistas que estão passando aqui no canal, clicando no primeiro link da descrição que tá ali na íntegra, certo? Que agora eu vou colocar o Pikachu que ele viralizou aí nas redes, né, mano? Dando em cima da apresentadora do podcast. Mas antes, você liga só, eu fiz um vídeo explicando o que, que aconteceu com o Pikachu, né, cara? Então, clique ali no comentário fixado que tem um vídeo explicando tudo certinho, né? Então, só pega a visão agora no trecho aí do próprio Pikachu dando em cima da apresentadora curiosa aí com essa sua brincadeira não, já, né? já dá, dá aqui já Olá, olha babicha, tu essa, tá? essa flor aqui eu não dei nem pra minha mãe é, verdade, <risos> <mesmo>. <risos> Ó. olha que moral hein obrigada, amei hein deixa Agora eu que falar mais, pra você que é meu aniversário domingo hein, você acertou posso falar um negócio? Pode. tem sonhos? Que é. são muito difícil realizar. E hoje eu tô realizando um deles, é. que é estar na sua presença. Olha! Eu tô me sentindo no espaço, guiado por duas estrelas que são seus olhos. Olha, que bonitinho. É verdade. É. Vou guardar com carinho, viu? Quero só ver, você tem que botar na água é, com gelo. Lindas flores. Rosas, vermelhas. Vermelha, né? Uhum. Você faz isso com todo mundo? Não, só com você. É! <laughs> Fica até com vergonha agora. Com vermelha? <laughs> Fiquei. Vai rolar um selinho, É o quê? O que você falou? É um selinho. Ah, não. Encher amigo. É Sou bem muito bem. velha pra você. Ô, oh, mano. Vou falar um negócio pra você. Se eu tivesse 17, uh. 18, uh. aí você podia falar: não, você é um pré-adolescente. Agora, como eu tenho 22, eu já sou um homem formado. Não, mais ou menos, né? Idade, você mesmo falou que não tem... Idade como é só números, né? Não, você <laughs> falou, você mesmo falou. Volta aí, gente. <laughs> é, você, ela falou que tama o tamanho não tem documento? Ah, falei que o tamanho não tem documento. É isso aí, pronto. É. <laughs> Fiquei com vergonha agora. <laughs> Mas obrigada, viu, pelas rosas, eu amei. Ah, ainda? Você merece, você é. sabe a mulher preparada que você é. Ah, obrigada. Nem todo mundo sabe, né? Você sabe disso. Sim. A mulher Agora, rapaziada, que a gente vai ter para vocês aqui o Pikachu cantando uma música inesta com esse Kevin, né? Que eles inclusive tem que lançar, na minha concepção, né, rapaziada? A música tá muito para frente, pá. Lá e depois o Pikachu deu em cima da, da, da própria apresentadora de novo, né, rapaziada? Falou que ele tava solteiro, pá, que Queria que ela fizesse uma tatuagem pra ele. Fala as paradas aí, maneirinha, tá ligado? Só pega a visão. Não. Vai. É que na hora da cama a gente não pensa, a gente se ama. Vem pra cá, meu bebê, vou te mostrar que eu sou foda na cama. Vem pra cá, meu bebê, vou te mostrar que eu sou foda na cama. E yeah, Kev! imagine se todas as mulheres que eu pegar em gravidade mim. Imagine se todas as mulher que eu pegar em gravidade mim. Eu tô fudida é muito filho pra assumir. Eu tô fudida é muito filho filho Pra sumir, imagine se todas as moleque pegar em gravidade mim. Imagine se todas as moleque pegar em gravidade mim. Eu tô fudida, é muito filho pra sumir. Eu tô fudida, é muito filho pra sumir. Ih, arrasou, hein? Ô, oh, louco. Gostei da música. Gostou? E aí, você tem projeto de lançar ela agora? É, depois nós vamos ver com a Dona Val Aí, você pela... até se falaram hoje o telefone, Falamos. né? Você printou. Aham, uh -huh. cadê? Legal. Aqui ó, falei com ela ontem do naval. Top, ela é um amor de pessoa, né? É um anjo, né? é uma maravilhosa, uma mãe excelente. Que agora tá com os artistas lá que tá estourando. Tá, né? Caio Black, Ficar. Bruninho da Praia, vários outros. Sim, Brinquedo. Todos maravilhosos. É, <laughs> verdade. Você já fez alguma revoada com o Kevin? Fiz. Aonde? Ah, vou contar esse <laughs> bagulho, é, é muito forte, É, é, muito, não, forte. Agora, não, é muito forte? Não, fiquei curiosa agora, hein. Ah, muito forte, bagulho. Forte que é para ruim ou pra bom? Não, é bom e ruim. Entendi. É. E agora você não faz essas loucuras, tá não, mais Não, não faço mais isso não, que eu fiz com ele. Uhum. Hoje como que tá o coração? Você tá solteiro, tá namorando? Tô namorando com você. Olha o cabelo. Tô solteiro, mas tô à procura de uma mulher, uhum. porque eu fiz só uma asa aqui desse lado, ó. Verdade. Então, ó, eu tô procurando minha outra metade. Para fazer a outra asa. Isso, é verdade. É <laughs> <laughs> brincadeira. Tá série não gosto de tatuagem, não. Eu já fiz uma vez e apaguei nas costas. É? É. <laughs> Faz meu nome, Meu <laughs> é Nome de homem não faço nunca hum, mais. Mas não é meu, é o no Pikachu? Ah, é, um desenho do Pikachu. Quem sabe, né? Vai <laughs> rolar. <laughs> então hoje tá solteiríssimo, procurando seu amor. Procurando a alma gêmea é. da minha vida. O que a mulher tem que fazer pra te conquistar? Tudo. Tudo? Tudo. <laughs> Comida. Ah, <mas> <laughs> não, não tô te cantando não. <laughs> Você gosta de comer, Não, eu então. quero uma mulher que gosta do Matheus Sampaio Correia, mano. Não que ela gosta do Pikachu, só porque eu sou MC, que eu, que eu faço minhas paradas. Não, que ela gosta do moleque que eu sou, engraçado, chatinho de vez em quando, Sim. amoroso. E é isso aí, tô procurando uma mulher dessa. Pô, rapazidinha, propriamente eu Pikachu. A moleque vencedor, por tudo que ele conquistou, por onde ele chegou, tá ligado? É o moleque que venceu um câncer maligno, né, rapaziadinha? Uma parada aí que era praticamente improvável. Os caras pegaram até o DNA dele para estudar, rapaziadinha. Entendeu, mano? O moleque tava enfrentando. Passando de fato por momentos difíceis, né, mano? conseguiu a cura. Tá estável. É, provavelmente vai voltar pro funk aí. Em questão de pouco tempo, né? Já tá voltando, né, rapaziada? Tá lançando umas músicas que tá batendo. E com certeza, né, mano? O moleque vai alcançar o auge novamente, né? O auge dele, ele nem viveu ainda, essa é a verdade, né, mano? O moleque é um moleque iluminado aí. Essa semana, mano, viralizou bastante no TikTok aí. As músicas dele, né? Que fizeram a versão de um plug, né? Ela confundiu, meu. Você está ligado? É a música que eu tô falando, né? O TikTok viralizou bastante. Em várias redes tá batendo legal aí essas músicas do Pikachu. Então, mano, eu creio que só trabalhar direitinho aí, correr atrás. E dá pra ver que ele tem uma, uma outra mentalidade atualmente, né? O moleque mudou totalmente sua mentalidade. Porque, querendo ou não, ele era muito novo, né, rapaziadinha, na época e tal. E hoje ele tá com essa mentalidade nova aí. E tá abrindo portas para ele, né, rapaziada? E com certeza a questão de pouco tempo. Passa aí um hit do Pikachu, né? A gente aposta bastante a esse artista. E outra família, confere ali meu vídeo no canal 2. Já se inscreve naquele canal. É porque, tipo assim, mano, a gente tá trazendo um conteúdo bem diferente ali para vocês, tá ligado? A gente tá parando, roteirizando e fazendo uma parada bem feita, mastigadinha para vocês, tá ligado? Então, cara, confira ali. Que a gente explica tudo o que aconteceu, né? Pra uh, ter todo esse tipo de mudança aí que aconteceu com o Pikachu, enfim... Então é só clicar no comentário fixado, certo família? E outra coisa que eu queria entrar em detalhes, cara... É que esse canal aí, dois, que a gente tá trazendo... Eu trouxe um vídeo também em relação ali às gírias do funk... A gente tá meio que uma mistura ali de um pouco de trap e funk, né? Mas a gente vai focar bastante no funk... Então pra toda a nação do funk aí... Tô convocando vocês pra esse canal... só clicar ali... E é isso, valeu, tropa. Tamo junto. Um forte leal, sincero, abraço da minha parte. A gente tá muito focado em bater um milhão ali. Até antes um pouco do meu aniversário, né? Se Deus quiser, né, rapaziadinha? Quero comemorar esse presente de aniversário que vocês inscritos me deem, né? Então é isso, família. Forte leal, sincero, abraço minha parte. Tamo junto. É nóis.